você tá dizendo? Hã? Tá legal, pessoal. Olha só. O Hackerspace precisa de um escorrega. Meio difícil colocar um, tendo um andar só. Vamos pensar nisso. Expansão vertical. A segurança do Noodle Maps não brinca em serviço. Se cuida. Oh, é com a Laura King que você tá falando. Elevadores. Rich, eles vão para a sala do servidor? Sim, mas não com você. Reconhecimento facial. Muito avançado. Em vez disso, vá para a área de acesso de manutenção. Como planejamos, lembra? Beleza, beleza. Meu Deus, horrível! Eu cago montes pra isso. Normalmente. Blip, blip, blup. Sério, mano. Vai devagar. Sem pressão. Fica calmo, Rach. Eu tô quase no posto do elevador. Status, tudo certo. Nada a relatar.
central, ele já era. Aí, mano, cheguei no elevador. O Rachel? Ele desapareceu. Calma, vamos tentar achar ele. Citara, é um beco sem saída. Eu preciso do código do Rachel para entrar na fazenda de servidores. Achou ele? Peguei o GPS dele, mas ele não responde. Vou conectar você agora. Os toques no teclado do seu computador são provas suficientes para te prender. Eu só quero que você assuma. Não sabe o quanto eu vou ficar feliz em te ouvir confessar que você fez merda. Olha só, eu não quero ser o vilão da história. Então, cá entre nós, a realidade é a seguinte. Você vai pra cadeia por cyberterrorismo. Isso é inevitável. Mas se cooperar conosco, talvez consiga uma redução na pena. Então, que tal começar a falar com a gente e evitar que todos sofram? O que me diz? Tá. Seu dedo duro. Tem o dia todo. Para! Quê? Quê? Como que? Ah, quem é que ouve essa merda? Sempre odiei esses troços. Mas é meio fofinho. Não. Já chega. Já chega. Esse lugar é uma zona. Tomara que os imbecis da TI façam alguma coisa. Vocês conectaram todas as coisas no prédio na mesma rede, até as porras dos brinquedos. Acharam mesmo que dava pra impedir que desse merda? Tá. Ó. Vou te dar uma dica das boas. Não pede desculpa. Só faz direito da primeira vez. Tá. Você acha? Eu sei. Aham. Sério? Tá. Você acha? Ô, Yasmin, eu tava esperando... Eu sei, Rachel Carlin. As acusações que você andou fazendo são muito sérias. Tive que preparar uma sala segura. Bom, que as provas falem por si mesmas. Senhor Carlin,
Vou ter que pedir que venha comigo. Você é o cara, Rachel. Aguenta firme. Não, não é esse. Não. É esse. As coisas estão instaladas bem firmes aqui.
Os dados do Noodle agora são do DedSec. Tô vazando daqui, mas o Ratio ainda tá num aperto. Alguém pode ajudar? Nós temos acesso a todos os computadores do Noodle, inclusive o do Ratio e do tal do Broad. Tô quase resolvendo aqui. Bom, vamos ver. Beleza, pronto. Vamos ver como o Ratio tá indo. Sinto muito que tenha escolhido não cooperar conosco. Eu sugiro firmemente que o senhor busque um advogado. Sério? Vocês rastrearam minha digitação. Sei como é. Obrigada. Senhor Carlin, por favor, me desculpe. Parece que cometemos um erro terrível. Eu... Ah, mas que surpresa! Me desculpe, não, não. O senhor já pode ir. Que bom que finalmente entenderam. Opa, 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 é um engano, quer dizer... Senhor Goodale, sente-se agora. Ah, opa, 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 é um engano, sente, eu quero dizer que... Sente agora! Rach, aquilo foi tenso. Tudo bem? Tudo ótimo comigo. Onde é que você tá? Me encontra na frente, no ônibus da Noodle. Aí, tô numa sala de refrigeração enorme. Alguma ideia de como eu saio daqui? Tá, deixa comigo. Tem um cano de escoamento nos fundos que deve te levar a um acesso exterior. Legal, valeu. Trocou as tecladas do Rachel pelas do Goodale? Ninguém sacaneia o nosso Rachel e se safa assim tão fácil. Malandragem total, Citara. Vou encarar isso como um elogio. Aí, como tá indo a transferência? É incrível, Marcos, incrível! A Bloom tá se aproveitando das informações do Noodle. Deram acesso limitado a Noodle ao conteúdo deles. Sou super a favor da amizade, mas certeza que essa merda tem dedo do Dusan. A Bloom e o Noodle cooperando desse jeito? É uma descoberta e tanto, mas me dá um medo da porra. Ah, qual é? O Noodle não é tão ruim. E aí, o que tá rolando? Fala, Rachel! Aí, aproveitem o dump. Guardem uma cerveja pra mim, tá bom, Ranch? Agora eu tenho códigos pra... codificar. Aí, valeu, cara. Obrigado pelo que fez por mim. Claro. Mas, ah, tipo agora, dá pra você sair daqui? Tá deixando todo mundo nervoso. O quê? Aí, provou uma romaçã? Da hora, né? Você tem cara de alguém com muita informação valiosa.
Agora, me conta tudo o que sabe do DedSec.